Jornal Sul Capixaba, sempre ligado. A EDP Distribuidora de Energia Elétrica do Espírito Santo irá antecipar o fornecimento gratuito dos medidores de energia utilizados para que os clientes rurais e irrigantes tenham direito ao benefício da dupla tarifação, que garante desconto de até 90% na tarifa sobre o consumo no horário entre 9h30 da noite e 6 horas da manhã. Com a medida, os agricultores do estado saem na frente e poderão desfrutar da tarifa reduzida antes do prazo previsto na legislação. A nova resolução da Agência Nacional de Energia, a ANEEL, introduziu importantes mudanças, beneficiando os produtores, principalmente no que se refere aos custos de aquisição dos medidores que antes eram responsabilidade do produtor e agora passam a ser da distribuidora. O valor do equipamento chega a R$ 1.500. Eu conversei com Amadeu Vettler, ele que é gestor executivo. Bom dia, o prazer é todo nosso. Amadeu, então tem essa novidade aí da Celsa, que vocês adiantaram a instalação de medidores gratuitos para irrigação. Então é uma boa oportunidade para quem usa irrigação no campo? Então, aquele produtor que possui uma bomba que está sendo utilizada para irrigação, aquela energia consumida por essa bomba, ela pode ser bem mais barata, pode ter um desconto para, no caso da região de Guaçuí, região onde a tensão é de 60%, ou seja, a energia é 60% mais barata. E a nossa orientação é que, para ter acesso a esse desconto, precisa ter um padrão exclusivo para a bomba. Então, tem muitas situações de irrigação que estão com a bomba lá perto do lago, onde esse padrão já ele atende exclusivamente a bomba. Então basta que façamos a substituição do medidor por um medidor de dupla tarifação, que é o sistema que a gente, é o nome que a gente dá, e a partir desse momento, desse novo medidor instalado, é possível quantificar a energia num período. Aí vai depender da opção do cliente, ou de 21h30 às 6 da manhã, ou de 12h30 da manhã às 11 da manhã. Então, escolhendo esse período, durante esse período, fazendo a irrigação fica mais barata. O medidor, ele é capaz de fazer o registro da energia nesse momento, nesse período, e fazer a cobrança com o desconto. Então, é uma oportunidade para o produtor que tem uma bomba de irrigação, que está consumindo muita energia, e ao invés de pagar a energia rural, ele paga a energia de dupla tarifação, que é bem mais barata. E essa implantação, essa instalação dos medidores, como é que funciona? Tem um custo isso? Então, a legislação anterior, ela previa que o custo da instalação do medidor, o custo do medidor em si, era coberto pelo produtor. Isso que mudou. E isso que mudaria a partir de fevereiro do ano que vem, e nós estamos antecipando essa mudança e já aplicando. Ou seja, o custo do medidor passa a ser da EDP. Nós faremos, já adquirimos os medidores, já estamos preparados para fazer a instalação desses medidores. Agora, a gente só pode atender nesse momento quem tem um padrão exclusivo para irrigação, ou seja, a pessoa que já tem um padrão, a gente vai tirar um medidor e colocar o outro. Agora, se a família, se o produtor possui o equipamento de irrigação, mas a irrigação, a bomba está ligada na energia da casa, aí a pessoa vai ter que fazer a instalação de um padrão, pode ser um padrão desses padrões pré-moldados, que são vendidos no mercado. E depois que ele fizer a instalação do padrão, ele faz a solicitação à EDP, em uma de nossas agências, que a gente vai lá e instala o medidor de dupla tarifação que consegue o desconto. Esse segundo horário também, que vocês têm um bom desconto aí nesse segundo horário, vocês também têm essa preocupação, até orientação em relação ao meio ambiente, que é um horário melhor, né, esse da madrugada aqui? O sistema de irrigação noturno, ele é mais eficiente porque ele evapora menos água. Então ele utiliza menos os mananciais e acaba sendo mais eficiente. Agora, não é toda cultura também que gosta da irrigação noturna. Então, esse produtor conhece bem qual é a melhor forma de manejar a sua própria irrigação. Mas o que a gente identificou foi que esse horário que era concedido para um padrão, de 21h30 às 6 da manhã, ele pega toda noite. E à noite, aqueles produtores que não têm um sistema de irrigação automatizado, ele teria que ficar acordando durante a noite para abrir torneira e fechar torneira conforme o setor que ele fosse irrigar ali na propriedade. E aí que a gente percebeu o seguinte, que o produtor acaba não acordando, aqueles pequenos produtores que não têm sistema automatizado, principalmente,
e acaba não usufruindo do desconto, porque tem que acordar à noite, é desconfortável isso. Então, em face disso, é que nós abrimos uma nova oportunidade, que é esse horário de 2h30 da manhã às 11h, porque esse horário, muitos produtores acordam muito cedo, porque já começam as atividades mineradoras muito cedo. Então, ao fazer o acordar cedo, iniciando 2h30, se ele acordar 3, 4 horas da manhã, ele já pode começar a irrigação. E aí a gente estende a irrigação até 11 horas da manhã, porque aí requer um esforço menor do produtor, não tem que acordar de noite para fazer a irrigação. Então, esse segundo horário, ele é especialmente útil e importante para quem é pequeno produtor que não tem um sistema de irrigação automatizado de milho de milho. Ok, Amadeu, eu conversei com o Amadeu Vettler, ele que é gestor executivo. Então, quem quiser mais informações, é para ligar no telefone que consta na conta telefônica? No 0800, mas a gente recomenda que, como é um atendimento exclusivo para o produtor rural, a gente recomenda que procure a agência, porque lá na agência já tem os formulários de adesão, já tem a geração da nota de serviço, que a gente vai fazer a instalação, e lá ele também pode ter informações adicionais. O importante é que o produtor tenha em mente que isso é uma coisa simples. A energia precisa de ser exclusiva para a bomba, mas a bomba fica ligada há muito tempo e consome muita energia, e isso vai representar uma economia importante na produção de alimentos. Então, a gente recomenda que procure a agência, preencha lá os formulários necessários para fazer a substituição do medidor, caso ele já seja exclusivo, ou a instalação de um novo medidor, caso a pessoa coloque o padrão, e a gente vai atender os produtores com energia barata para a produção de alimentos. Tá ok. Muito obrigada pela entrevista. Exatamente. Muito obrigado pela oportunidade. Nós estamos sempre à disposição. A IDP sempre à disposição.